Are you getting the ball as much as you'd like out there? That kind of thing doesn't matter to me. As long as we're winning games, I don't care how much I have the ball in my hands. I really don't. The team comes first. You know that. How's your relationship with the coaching staff? Are the rumors of friction accurate? Friction? Look, there's no friction here. I don't know where you're getting your information, but I've got a great relationship with the coaching staff here. A lot of respect for Coach, too. Anything else you think you're hearing is 100% false. You went through a lot last year as you got acclimated to being in the NBA. And then you went through a tough time in the offseason with the death of your childhood friend, Victor. Can you explain your mindset to us as you try to move forward this season? You're right. It's definitely been a challenging year. My rookie season, it all seems like a blur now. And losing Vic, that was one of the hardest things I've ever dealt with in my life. But I'm here now in a great situation for me to grow my game and my focus on the game of basketball. 100%, 10 times 10. And I'm going to do whatever I can to bring this team a championship. But that's all I got. Thank you. Bem, que é, pessoal, daqui é o Sil. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pois é, desta vez, NBA 2K16, mais um episódio da nossa série de NBA no canal. Amigos, parece que as cutscenes voltaram, ainda bem. O Sil adora ver Freak Vibrations. Agora numa entrevista, na tentativa de inventar um pouco à volta de Freak, mas eu acho que me saiu bem nas respostas que dei, amigos. Vocês deixem a vossa opinião nos comentários, já sabem, é sempre muito importante, Sils toma sempre atenção aos vossos comentários. No último episódio, por exemplo, houve muitos de vocês que pediram, Sils, como eu tinha dito que iria se calhar fazer alguns jogos em off, muitos de vocês disseram, Sils, não, traz os jogos todos, amigos, mas sabem quantos jogos é que existe na época da NBA? Não sei se vocês estão a par disso. São tipo thousands and thousands, são tipo bué de jogos, amigos. Não sei se vamos ter todos aqui tipo, mesmo para jogar, se alguns serão simulados, como por exemplo na primeira época jogámos tipo 8 jogos numa época inteira, mas amigos, acho que podemos sim fazer grande parte deles. Agora todos os jogos dificilmente iremos fazer, mas hoje vamos ter mais um. Sils não vai fazer grande episódio, eu não sei, e vocês dizem, Sils, outra vez um episódio pequeno de NBA, amigos, é complicado, Sils, sexta-feira é sempre muito complicado para mim. O Sils grava sempre sexta. Se normalmente, se tivesse já gravado quinta, passava, às vezes acontece, consigo fazer episódios maiores. Como ontem estive em live, não sei se achares este episódio curto, passa na live de ontem à noite. Estive a jogar Street Fighter, não sei se gostam ou não da minha camisola. Eu tenho aqui o meu boné também de Street Fighter, por isso depois da live, e ainda estou equipado dela mesmo, passa lá. Eu estive a jogar Street Fighter e CSGO, uns competitivos nos novos mapas de CS. Aconselho-te a ir porque vais te divertir se achares que este episódio soube pouco. Se vai avançar, já comprei umas cenas novas para o meu boneco e umas cotoveleiras que vocês vão curtir. Entretanto, também vou fazer upgrades nos atributos. Eu disse, eu prometi, e estes são eles. Ok. Jump Shooter sobe-me o quê? É os pois, é o que mais me interessa. Ai, azés. Bem, vou subir um Jump Shooter. Porque isto é o lançamento para o sexto, amigos. Basicamente vai-me aumentar aquela barra, a corzinha pequenina vai aumentar. É isso que o Sils quer. Aqui em termos atléticos, é a velocidade também que me interessa bastante. Não posso pôr dois, mas vou pôr mais um de velocidade. Há aqui alguns pontos que estamos a deixar para trás. Inside score, se calhar é importante. Muitas vezes tenho perdido a bola. Por isso vai gastar aqui outro ponto também na inside score. Às vezes aquelas bolas junto do cesto, o Sils é desarmado facilmente. Não sei se é que me estou a entender. Eu sei que todos estes pontos são importantes, amigos. O Sils também não tem assim tantas coins. Agora é que vamos começar a ganhar mais com os jogos. Mas o Sils tem que jogar. E juntar. Também não tenho ido agora todos os dias à aplicação. Porque não tem havido jogos de NBA. Já voltou, o Sils já sabe. Há um, dois dias já voltou os jogos de NBA.
Agora vamos ver se começa outra vez a entrar na rotina da situação. Vamos embora, amigos. Sem perder mais tempo. Sei que aqui há uma situação. Ui, day off. Pois, day off. E o antes. Ok, vamos lá ver. Não sei, amigos, o que é isto. Mas vamos ver o que é um day off. Basta carregar, temos que fazer alguma coisa ou apenas isto simula? Ok, simula só. O Freak marcou presença. Recebemos as coins. Passamos aos dias seguintes. Tal como o Zils quer. Jogo difícil. Difícil o nosso segundo jogo, amigos, contra os Pelicans, New Orleans Pelicans, que tem uma grande equipa, com excelentes jogadores, amigos. Temos já aqui jogos muito difíceis no início: Pelicans, Spurs, Pistons. Não sei, amigos, todos os jogos vão ser difíceis. Cada jogo é um jogo, é jogo a jogo, tem que ser jogo a jogo. Se ele vai pensar assim, e acho que tem toda a lógica do assim ser. Está Pelicans com Anthony Davis, amigos, em evidência clara. Aqui a darem a referência de Brook Lopez, o nosso poste dos Nets. Vamos embora, se ele está no banco, vamos ver como é que corre esta situação. Tyreek Evans é o meu adversário de campo. Vamos ver como é que estamos. Já temos ali a nossa cotovelo esquerda, amigos. Thomas Robinson comes in for Johnson. Freaks checked in for Bogdanovich. And it's Livingston in for Jarrett. Não, sério, não passa a bola, isto está nova foca. Freak in a shooting guard. Bargnani is out there with Thomas Robinson. Then it's Young and it's Livingston in at the point guard. Clock is at 3. Sexto. Here's Freak. That drops in a couple. Começaram bem, amigos. Yes. 2 pontos já para Freak. Parece que aquele, não, aquele, sem dúvida alguma. É logo outra cena. Ter uma fita no braço na NBA significa que tu seres BDS. Ui. Fecha bem, Silas. Fecha bem. Bem marcado, Silas. Assim está bem. Ui. Rebound. Ui, que triplo. Como é que isto está? Ainda não tinha reparado no score. 10 para os Nets e Broken. 10 para os Nets e 11 para os Pelicans. Bem jogado, só faltou ali a finalização. Vamos embora a recuar, amigos. É o nosso primeiro jogo também fora. Ui, botei turnover. Ou steal. Ui. We've got 123 left here in the first quarter. Robinson dishes to Young. Feeds to Freak. Trying his luck deep. Cala-te. Ai, era perfeito, amigos. For the New Orleans Pelicans, their last game a loss to Utah. Boa pressão que eu fiz, viram? A minha pressão resultou. Força turnover. Forcei o turnover, exatamente. Houve um belhote que me corrigiu. Seu turnover é quando perdes a bola, steal é quando a roubas. Eu sei disso. Posso ter-me enganado e ter trocado os nomes, amigos. Não me recordo, mas provavelmente tens razão. O Seu deve-se ter trocado os nomes, mas sei o que quer dizer de um deles. Mas posso me ter enganado. What the hell, Robinson? O que estás a fazer, velho? Estás a brincar comigo? League Letters, os Pelicans, last season, ok, nos Steals and... não sei. Aquilo para mim é americano, amigos. Eles não sabem as abreviaturas, com os nomes por extensos já é uma doença. Com abreviaturas então, agora aqui marcar o Gordon. Bola no Anderson, primeiro período quase a acabar. Houve também aí velhotes que disseram, Silas, aumenta os tempos do período. Não, acho que não dá para aumentar, amigos. Acho que não dá para aumentar, acho que é mesmo assim, eu nunca mexi nos tempos. Se calhar dá. Se calhar até dá. Mas, mesmo que desse, amigos, eu acho que não tem lógica. Eu, assim já tenho que fazer alguns cortes, mais aumento o tempo, mais cortes ainda iria ter que fazer. Iria ainda aumentar o trabalho. Se não quer de todo aumentar o trabalho, quer sim me divertir aqui em NBA, gostar de vir fazer a série uma, duas vezes por semana. É isso que... Deixe para Nets, 13 para os Pelicans, pronto, está feito, amigos. New Orleans Pelicans. Primeiro período, nada de especial, fraquinho, muito poucos pontos. Vamos ver como é que corre o segundo período. Aí está. Anthony Davis sempre na câmara. As estrelas da NBA, não é hipótese, eles dão evidência.
You know, I like to do is one dribble pull up. You know, I like to do the one dribble and fade back off one leg. I haven't got there yet, you know. But, you know, catching the ball at the elbow, you know, catching the ball at the nail. O homem sabe o que é que diz, né, velhote? O homem sabe o que é que diz. Bora. Será que vamos para o banco? Vamos mesmo. Vamos ver como é que vai estar quando se voltar à situação. 19-19, está bonzinho. 2050, se ele está dentro de campo. Agora às vezes penso que são os brancos, não sei porquê. Tyreek Evans is checked in for Eric Gordon. And it's Drew Holiday in for Donald Sloan. Eu também não ajudei muito. Johnson comes in for Hollis Jefferson. Freaks checked in for Bogdanovich. And it's Livingston in for Jarrett Jack. Não podia ser meu. Freak, he's in a shooting guard. Johnson is out there with Young. And there's Livingston. And it's Lopez in at the center locking down the middle. Vai pescar, mas vocês percebem é chorizo, percebem? Vocês percebem é chorizo. O Freak Vibration tem que ser balls. Como é que ser? Não deixe Lopes. Ah, bem, deixa esse maluco. Bem, falta. Tem uma falta, é ponto. Vamos ver se se consegue lá pular lá dentro. Vamos ter a pressão do público. Ora! Lá dentro! É Freak! Lá dentro! Também há umas fitas para pôr na cabeça, não sei o que, mas acho que isso já não, fica, não me iria ficar tão bem, não sei. Isso tem que pesquisar um bocadinho melhor. Porque eu não tive lá muito tempo no. The Nets have gotten exactly half their shots to go down here in the second, 5 of 10. And counted. Ah, mas Massis, uma vacante. Bem jogado. Evans. Foi Evans? O Johnson. O Evans é que fez a falta. E os gajos mostram a cara do Anthony Davis por trás da. Por trás do cesto, amigo. Viram? Brutal. Ui. Se eles não deixam, por favor, meu. Vai lá, é o que tu fazes a tua vida. Ele vai tentar ir para o cesto. Olhou. Vai, miúdo. Not sure what the D was doing there. Clearly a breakdown. You can ill afford to give a guy like him that good a look. Ui, que triplo! Bem, ganhamos aqui uma vantagemzinha 28-21 desde que entrei. A coisa bastante bem. Vamos ver se mantemos aqui este nível. Duncan agora não vai falhar. Duncan, lá estou com o Duncan. Se eu disser Duncan, não liga. Né? Se os olhos metem nomes na cabeça, nesse momento já estou com um cansaço. E vocês sabem, se viram a live, sabem o que é que eu estou a falar. Se não viram, se virem, depois vão perceber porquê. Se eu se explicar lá tudinho. Bora, para trás. Marca esse velhote. Ui, o teu não é esse. O teu é entrar. O número 3, não? O número 20, exato. Vamos marcar. Keep Freaking, não dá espaço. Vamos a tentar antecipar aqui as jogadas destes velhotes. Ui, ele não tem espaço. Bem trabalhado, mas não deu nada. Awesome defense. I mean, he'll hit those unless you're right in his grill. Inside. Freak vibrations. Oh my god. Freaking vibe. Oh god. Só defender, amigos, não tem nada que saber, eles vão tentar insistar e nós não vamos deixar, né? Vai para o Davis, pois. Lá dentro. 2 segundos e meio, não sei se vai dar para uma coisa. Sexto. Ai, quase. Eram quase, amigos, eram quase. Ia sendo, mas não fundo. Está feitinho, 30-25, temos com vantagem. Porreirita. Todos no banco, vamos ver quando voltarmos a ver o WhatsApp. 30-25, vamos tomar aqui, por favor, não me deixe ficar mal. Eric Gordon, 40-41, já estamos a perder, mas apenas por um ponto. Jogo bastante equilibrado aqui em New Orleans. Chalmers com a bola. Ui, aqui grandes movimentações. Falhou. Cala-te. Oh my god. In the third quarter with just over 3.5 minutes off the clock.
Marca, não deixa. Aí, foi mal, amigos. Falhei eu, desculpa. Oh, God. Livingston kicks to Freak. There's a screen by Robinson. Pass to Hollis Jefferson. The dish to Bargnani. To tie. Ei, é sério? Fiz good ball movimento, mas não deu em nada, foi pena. Vamos perder aqui, é pouca vantagem. Marcou até o seu, pouca vantagem não, já não tinha vantagem. Eles podem aumentar é deles. Ei, é sozinho o Davis, está lá dentro. Isso é mel. Tira uma quebra à equipa. Essa tática vai mudar muito ou não. Now here's Freak, defended by Gordon. Livingston kicks to Bargnani. Livingston passes to Hollis Jefferson. Here's Freak, and the Nets miss again. Fuck this, my bad. It sure was, Greg. No easy access to the basket. Cala, nossa, isso lá dentro. Não, mas esta desvantagem é preocupante, amigos. É preocupante. Estamos a jogar fora. Não vai nada correr. O tempo a nosso favor. Temos o público contra nós. Vai ser tudo muito complicado. 40-47. Claramente que na NBA isto é recuperável em todos os aspectos. Mas... Sorry. Pick by Bargnani. Freak passes to Hollis Jefferson. Bem feito, miúdo. Bora, lá dentro, não tem nada que saber, aos 3 pontos, Hollis Jefferson, bora. Ah lá, alma com bom senso, 43-47, tudo em aberto, amigos, temos jogo até ao fim. Que grande jogo aqui em New Orleans. Vamos tentar fechar, Sills. Não deixar eles marcarem. Fazer uma boa defesa. É um grande princípio. Foi muito bem jogado. Tudo. Quando assim é muito complicado. Quando é bem jogado. Vamos lá para a tua posição, Sills. E a bola não entra, amigos. Também às vezes precisa-se um bocadinho de sorte neste jogo. Coisa que eu não tenho. Era a última bola, se podias ter trabalhado a bola tão bem. Podias ter trabalhado a bola melhor. Pá, muito não marcado. Por acaso não deu ponto neles. Por acaso, senão eles ainda estavam melhor, mais a cena. Bem. Vamos para o quarto e último período, amigos. Será que isto é a primeira derrota da season no segundo jogo? Será que conseguimos aqui dar um comeback mesmo meta fecnas? Vamos ver. A resposta vai ser já nesta primeira parte do quarto período, enquanto o Silvio está no banco. Vamos ver o que é que a equipa faz. Donald Sloan, 52-63, estamos a 11 pontos. Got out and play loose. Just play your game. Checked in for Quincy Pondexter. And Donald Sloan subbed in for Tyreek Evans. Go out and play loser. Bargnani comes in for Thaddeus Young. And Freak subbed in for Bogdanovich. So for Brooklyn, joga para perder. Just play your game. Acho que... Será que eles querem dizer aquilo, amigos? Ou se eles não decifrou bem a cena em inglês? Tem mais... Por que é que eles já dão um jogo comprido? Faltam 2 minutos. Sei que é complicado. Só meterem a bola no Freak? Né? Não tem muito saber. Ei, é muito bem jogada. As jogadas deles são muito bem feitas. A minha equipa não consegue acompanhar. Mano. Agora, também têm que meter a bola das mãos. Não esqueçam. É só meterem a bola das mãos mais vezes, ok? Só isso que eu tenho que vos dizer. Ah, não deixe. Foda. Não deixe Bargnani, treta. Falhaste. Eles acertarem tudo. De equipa, nossa. Já entrou o Davis. Ui, nossa. Passa a fucking da bola. Oh my God.
Ah, Lopes, que é isso, Lopes? Quer dizer, estás-me a pedir a bola para quê? Posso saber? Como é que anda marcando ali do outro lado? Já estou bem cansado, meu. Queria gastar o meu sprintzinho com uma cena como deve ser, não fiz nada. Rebounded by the Nets. He's still looking for his first three-pointer of the second half after making just one in the first. Here's Freak. A bola dentro do cesto não entra. Ah, cinzas. Também não há milagre, né? Também não há milagre. O que isso já está a embandalhar um bocadinho a defender? Estou a forçar um bocadinho mais. O jogo está mais que perdido. Ora, caraças. Ah, estão a ver, amigos. Por que é que a minha bola salta das mãos, meu? Ah. Ah, fuck, man. Estão a ver. Eu não faço nada. Eu vou só correr. Ele salta-lhe a bola das mãos, meu. Aí, isto é que eu não posso, meu. Era 78. Não passa... Passa a fucking da bola, meu. Daqui, era aqui. Aí, ó, Lopes, nem um rebound, tu ganhas, meu. Não era preciso estar os pés no chão. Ai, estou a deixar. Fiz mesmo falta de propósito, uma cagada. Não, falhou. Mas mais uma posse, amigos. Amigos, isto promete ser uma época longa em que o Sils vai aprender muito ao longo dos jogos. Temos muito para evoluir, temos muito para subir o Freak. E espero que... E a bola não entra. Oh my god. Não corre nada bem. Não corre nada bem. Perdemos em New Orleans contra os Pelicans. É uma derrota. Não é tipo, aí podemos dizer normal, mas. É aceitável. Nets contra os Pelicans é aceitável. Está feitinho, amigos. Espero que tenham gostado de mais um episódio épico. Espero que deixem aquele likezão, já sabem. Meio da semana vocês vai trazer outro e espero conseguir o melhor resultado. Deixem aquelas dicas maravilhosas, vocês vai estando atento. E quero que vocês todos partilhem desta série com o Sils para nos divertirmos. Anthony Davis foi o melhor em campo, MVP, claramente. Quando é preciso meter a bola dentro, ele mete, tem grande qualidade. Amigos, já sabem que sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui!